Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Borderlands 2. Continuando com o pós-Grampocalypse. Né, episódio de hoje vamos atrás dos Grampests da minas de Avarice. Por que vamos bater essas árvores? Que atendi, né? Por que atendi essa? Não é imune ao fogo. Ainda bem que eu peguei o Clips antes de. Vamos lá, filho. Precisamos destruir essas plantas horríveis. E renascer nas cinzas. Da pena. Ok, vamos lá. Acho que eu cheguei por aqui. Vamos ver o breve. Essa aqui. Carga aí. Estamos no nível 38, né? É um ótimo nível. Pode ser de passagem. Pera aí, vamos ver os. Mapa. Vamos ver o mapa. Onde eu devo ir? Seguindo em frente aqui. Espero estar indo aos lugares certos, senão. Ok, vamos pra cá. Direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita. Olha uma aranha! Finalmente uma aranha de verdade. Não aquelas coisas que parecem uma aranha de aranha. Olha a aranha! Cuidado com a aranha. Ah, tô pegando fogo. Não, peraí, isso aqui é aça. Derretendo! Ah, socorro, virei a bruxa do oeste. Não, pera, ela derrete com água, né? É verdade. Isso aqui não é água. É, mas é a mesma coisa, não é mesmo. Ops, por favor, deixa aberto. Não, tá aberto! Deixa eu ver. Ok, duas. É verdade, nossa. Ok, então não dá pra fazer a missão. Pera aí, vamos só. Então vamos pro. Não deu, né? Então vamos ter que fazer a outra missão. MMORPG First Person, né? Não, não é isso. Não, isso aqui é. Não, cadê? Opcional, opcional. Eita caramba. Não, cadê? Onde? Cadê o principal? As duas são. Peraí, tem um pouco estranho. Infelizmente, acho que temos que vir aqui. Peraí, temos que achar a rainha. Eu poderia. Oh, caramba! Ah, ok, é por aqui. Não, é, vamos ter que achar a rainha primeiro, pra depois poder. Tô perdidão, hein, cara. Então hoje vamos atrás da rainha, pois. Eu fiz a primeira, tô fazendo a missão principal. E não a secundária. É você, né? Tenho que falar com você aqui. Follow me. I believe the queen went this way. Eu não sei, que ele abre aqui, aí. É, eu pensei nisso antes. Ele poderia abrir. Não? Você não vai abrir, né? Ah, sim, é verdade, ele pode abrir aqui. It says you need to bathe the artifacts in the juices of blah blah blah. Whatever. Looks like you just need to collect some blood fruit. What? Ah, ok. What's a blood fruit?
It's a squishy thing that grows on the trees over here. Então vamos atrás de frutinhas, frutinhas, para abrir o portal. Aí sim a gente volta no na missão que estava. É verdade. Acho que é pelas raízes. Pelas raízes. Serve como pontes. Aqui. É. Uou! Espero que isso não seja. Vamos lá. Peraí. Celular tocando. Não, vamos ver aqui. Opa, achei frutinhas. Vou pegar uma. Eita, caiu o negócio. Ah, olha só aqui. Whoa, a que é a vou pegar você. Preciso dar outra fruta. Obrigado. Eu acho que peguei mais três. Puxa, ainda bem. Pera aí, deixa eu ver. Don't grab me! Oh, caramba! Vamos matar esse bicho aqui. Tô pedindo mesmo. Tem fadinhas aqui. Eu não lembro de ter fadinhas. Isso é isso, cara. Quando eu aprendi esse poder. Ai. Parece que eu morri. Eu morri? Quem que me matou? Foi a fada. Sabia. Safadinha. Era do mal, não era do bem, não, velho. Uhul! Voltei a vida. Essa fadinha é tão bonitinha e me atacando, cara. Que absurdo. Achei que era a minha amiguinha. Ah, uma árvore! Ah. Você não me pega sua árvore tirana. Uma arma. Oh, tá legal. Uma arma? Don't worry. Não tem. Ah, porque eu gosto de arma que não. Eita caramba! Mas eu vejo que eu estou impaciente. Ainda bem que eu preciso estar aqui, porque senão eu ia ter uma ajudada. Eu fiquei sem munição, bicho. Ah, essa árvore. O orc que ele tem morrer. Ah! Que pai é essa orc? Vamos lá. Eu vou correndo. Vou me esconder. Cadê? Cadê o negócio? É até subir aqui, né? Então vamos subir da rampinha. Primeiro para a direita, vir para a esquerda. Vamos ajudar o moço ali para liberar a passagem. Por que você... Eu tava querendo falar com você, moço. Good. Now smear it on the artifacts, please. Ah, ok. Paint. Paint. Ok. Abrimos! Uhul! Agora podemos continuar aquela missão que a gente tava. Que era pós-copalitz. Aqui, opa. Que a gente já abriu esse daqui, né? Pelo menos a gente vai na Árvore dos Imortais. Pera aí. E de lá eu acho que provavelmente vai ter o... Pó. A mina dos avarentos?
É alguma coisa. Eu espero que sim, né? Mas primeiro eu espero que tenha alguma coisa pra eu comprar, uma máquina pra comprar cafezinho, uma pizza e uns donuts. Morty, you look different. Huh? Oh, it's that. Where's your birdie? Your little birdie legal. Friend. Pronto, você pode fazer. Você tava. Peraí, peraí. Olha só, tem um. Ah, guerreiro de metal aqui. Ah, o guerreiro de metal eu posso. Deixa eu pegar com esse aqui. Droga! Ah, não, não, tá bom aqui. Vai, fica. Vocês vão saber como são os. Ah, é mais um fogo mesmo. Putz, errei bastante. Toma, as costas. Que coisa feia, mano. Você não tá com suas costas? É, tem um. Toquinho. Foi bom te ver, não foi não. Será que as coisas vão dar por aqui? Não foge não, arqueiro! Fica aí, ó. A não ser que o lugar que eu tava querendo ir esteja trancado, aí né. E esses baús me prendendo aqui não dá certo. É, vamos atravessar aquele aqui, ó. Ih, tá fechado, será? Ah não, tá aberto, que bom. É, tô indo, é o mesmo local então? Ah, não, tá fechado. Precisa do quê? I just remembered. This next fight won't work unless Roland's here. We should probably just take a break until Roland shows up. Stop it. Roland's not. Oh, I got an idea. I got an idea. The gatekeeper says more orcish scrolls. It reads, "Retrieve the white knight for only he can open the way." Esse daqui vai ser o. And I know just. O outro mesmo. Cadê? The Nine Angel aqui. É, vai ser o. Não, isso é a missão 4, peraí. Ah. Ah. Waypoint! Tem que achar o. Peraí. Calma, tô perdido. Calma. Tá girando muito rápido. Ah, pronto, me achei. Agora tem que achar. Bom, vamos achar o Knight, o Cavaleiro Branco, né? Eita, caramba. Vem com o Cavaleiro Branco, cara. Mapa, apareça. Ah, olha só. Estamos indo pro lado certo. Temos que subir aquela escada, virar à direita e tudo mais. E tá meio complicado, né? Ah, já tô vendo, ele tá ali, ó. Suddenly you see the white knight before you in all of his handsome heroic glory. Roland.
com o Cavaleiro Branco. Ah. It's Roland! Ah, não, tem... Ah, dragão vermelho! É o dragão. I'll talk later. Help me fight this thing. Ah, tô morrendo. Me salva, Roland, eu tô morrendo. Tem um bicho aqui do lado, né? Morri, não. Droga. Eu fui incinerado. Tira o cachorrinho, rapaz. Voltei. Mate ele. Mate ele por mim. Não deixa ele sobreviver. Não deixa ele me ver também, né? Deixa eu correr atrás do Roland. Roland! Fazer sua parte, moço. Eu vou me proteger ali, ó. Atrás do pilar 7. Ah. Aqui ninguém vê. Eu espero. Aí, talvez. Esse é meu. Mata esse dragão, véi! Ih, já matou um. Ah, são três dragões. Eu tô me protegendo. Não, você não vai me ver. Droga, ele! Como que eu livro esse fogo? Caramba! Foram dois. Quase. Vai, Roland, você consegue. Mata esses dragõezinhos. E é o sexto dragão de 86. Deixa eu pegar um de ouro aqui. Espero que ele não seja resistente a fogo. Ataca o dragão. Ataca. Droga! Estou errando todos os tiros. Ah, matou, morreu. Uhul. Eu acho que vamos falar com ele. Volta aqui, Roland. Pena falar com você. Shorty, you're the best. How are you? This can't be healthy. You fought well, girl. I'll be honored as hell to join your quest. Roland doesn't talk like that. He does when I'm voicing him, girl. Yes, for shizzle. Now let's go. Vamos lá, vamos seguir o senhor Roland. Cavaleiro das Trevas, o Cavaleiro Branco. Hey, girl. I was in that blimp looking for the queen before somebody burned it down. My bad! Eu tô indo! So, who's this queen anyway? What are we looking for? She's the most beautifulest woman in the history of ever. Shorty's got legs for days. Wow, that was unhelpful. Tina? Tina! Sorry, just thinking about them legs. Vamos seguir o Roland até o esconderijo. Que ótimo! Passando no local aqui. Vamos ver. Próxima missão. Temos que achar a rainha. A rainha deve estar pra cá, né? Esse daqui vai ser
Vamos ver, estamos perto da aranha. Estamos quase chegando lá. What is this place? Vitality Grove. This is where the Tree of Life first took root. The tree holds all the good and natural magics of the world. The Queen must have come here to reverse the sorcerer's curse. The Queen's, not here. The writings say we could reverse the curse ourselves with a simple ritual. Give me the blood fruit. We shall reverse the curse, then find the Queen ourselves. Okay. Cadê? Onde tá? Ah, você tá aqui. Toma aí. Cadê? Ah! Tô querendo entregar frutas. Pronto. Gods of the old magics, give me the strength to undo the horrible curse that was cast by the hands of intelligent and super awesome sorcerer. Hold on, Shiva. Hold on. Oh no! Hold on, Shiva. Ghost King spell. Booyah! Face! Handsome sorcerer. Ah, não, ele resiste a fogo. Ah, me enganaram. Ele resiste a tudo. What? The gatekeeper was actually the handsome sorcerer all along? Plot twist! Wait, what? Plot twist! Zero sense. Nossa, tinha disse, né? O Hanson Jack era o guardião lá do portão. O guardião do portão era o Hanson Jack. Caramba! Se você não tá com aquela coisa aqui, vai ficar. Não, sai daqui! Para com isso, gente! Para de me perseguir com seus olhos malignos! Para! Vai me atacar também? Ah, na verdade, esse aqui é o. Oh, aí, tá ali. Rei do mal, rei. Ah, socorro! Faz alguma coisa, velho. Não fica aí parado, não. Ah. Malditos. Olha como que ele fica. Ele fica paradinho aí. Se não me pega, lelo, lelo, lelo. Pelo menos você agora tá fazendo a coisa certa. Ixi. Não! Valeu, Philips. Agora tem o seu fogo. Fica parado.
Agora sim, agora deixa eu pegar. Volta aqui, só. Vem. Vem cá, cabeçudo. Eita, tá. A cabeção tá atrás de mim agora, né? Esse. Eita! Aparece! Aí, consegui! Caramba, destruímos! Agora eu vou falar com o Roland. Ei, meu filho, vem cá. Bem, mas bem, pessoal, essa vai ser a missão que a gente vai fazer já. Denial Anger Initiative. Ah, o que, que eu vou querer? Esse ou esse? As a representative of the Queen's Imperial Guard, I, Roland W. Knight of Justice Inc. Anyway, if you're looking for the Queen, the Sorcerer's Guide, bem, you'll need to cut through the Dwarven Slave Monster. Ah, bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, caso sejam os favoritos. Se não é inscrito, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu, falou, fui. Ah, e a gente está com 48 inscritos no canal. Espero que vocês gostem do vídeo também. É o 48º, né? Que se inscreveu. Deixa o seu like, compartilhe mesmo nas redes sociais e deixa o seu feedback também. Até mais, valeu, falou, fui, tchau.